Olá, você que nos acompanha pelo YouTube, pelo streaming da Rádio Universitária Paulo Freire, nesta edição do Que Tem para Hoje. Eu sou Rivaldo Júnior, estudante do curso de Rádio, TV e Internet da Universidade Federal de Pernambuco, e estou com você em mais um programa. Hoje o nosso foco é um problema cada vez mais evidente nas ruas do Recife: a convivência entre ciclistas e o trânsito caótico da cidade. Em menos de um mês, a capital registrou 6 atropelamentos fatais de ciclistas, uma realidade trágica que alerta para o grande perigo enfrentado por quem depende da bicicleta, seja para o trabalho, lazer ou prática de esportes. O aumento do uso das bicicletas se deve a diversos fatores, como a alta dos custos com transporte público e veículos particulares. Mas, infelizmente, essa alternativa sustentável e saudável não tem sido acompanhada por melhorias na segurança e respeito nas vias públicas. Com a falta de infraestrutura adequada, como ciclovias contínuas e seguras, além do desrespeito às leis de trânsito por parte dos motoristas, os ciclistas enfrentam todos os dias situações de risco. A Autarquia de Trânsito e Transporte Urbano, a CTTU, afirma que só aqui em Recife, mais de 700 multas foram aplicadas em 6 meses por desrespeito às ciclofaixas, mostrando como o problema é recorrente. Apesar de avanços no aumento da malha cicloviária, ainda há um longo caminho para garantir que ciclistas possam circular em segurança. E aí, para nos ajudar a compreender melhor essa realidade, contamos hoje com a presença do coordenador da Associação Metropolitana de Ciclistas do Recife, Daniel Valença. Daniel, seja muito bem-vindo. É um prazer receber você aqui para falar sobre um tema tão importante. Obrigado pelo espaço, oportunidade de a gente falar. Realmente tem sido muito difícil pedalar, não só pedalar, né? Usar as ruas da nossa cidade, seja lá com qual modo de transporte. Mas claro, quem está mais vulnerável acaba sentindo mais força esse impacto do trânsito violento que estamos vivendo. Joia, Daniel. Para começar, seria interessante sobre as atividades que a Amiciclo realiza no Recife e na região metropolitana, especialmente as iniciativas que estimulam a cultura da bicicleta. No site de vocês, na seção de projetos, a gente percebe ações como conserto e a adoção de bikes, né? A presença nas escolas para conscientização do público infantil, a contagem de ciclistas para monitorar o fluxo envolvendo questões de gênero, idade e até mesmo tipo de bicicleta, né? E aí a gente queria saber, qual o papel da bicicleta nessa multiplicidade de ações? A bicicleta, a gente tem como missão, né, transformar a cidade por meio da bicicleta em ambientes mais humanos, democráticos e sustentáveis. A gente entende que ela é uma ferramenta, é essa ferramenta de transformação. Então a gente atua por três diretrizes, no caso, né? Que você falou aí, a cultura da bicicleta, que é exatamente a gente firmar a bicicleta como modo de transporte, como modo de lazer, como modo diário para você usar e transformar a sua vida e a da cidade. Então é uma das coisas que a gente faz. Por exemplo, você citou que é o Bota para Rodar, que é um programa já premiado. A gente foi premiado esse ano pela Frente Nacional dos Prefeitos, onde a gente recolhe as bicicletas que estão, a gente chama, nos cemitérios de bicicleta da classe média, as pessoas que compram bicicleta e deixam de utilizar, e acabam que essas bicicletas ficam desusadas. A gente recolhe essas bicicletas, desmonta elas completamente, pinta elas, faz a manutenção e transforma isso num sistema de bicicleta compartilhado nas comunidades. E todo esse processo é por meio de oficinas de capacitação da juventude da comunidade para que eles saibam pintar e fazer manutenção de bicicleta. Esse é um dos que a gente faz. Mas tem muito mais coisas, como você mostrou também no nosso eixo de incidência política. A gente faz as nossas pesquisas e aí a gente avalia todo o espectro que envolve a bicicleta na cidade. Então, é as contagens ciclistas para saber quantos passam em cruzamentos, mas também qual tipo de ciclista que passa. A gente também faz pesquisa de perfil para saber como é o perfil socioeconômico de quem pedala, de qualidade de infraestrutura cicloviária quando a gente faz o IDCICO, e também da aplicação orçamentária. E com isso a gente vai diretamente nos órgãos públicos cobrar as melhorias que são lei e que defendem a gente como modo de transporte. E por fim, a gente também trabalha na articulação institucional, onde a gente articula a pauta da bicicleta, ou seja, da mobilidade sustentável, da mobilidade segura, das urgências climáticas,
com outras pautas, seja com a luta feminista, a luta antirracista, ou seja, com a luta pela direita da cidade. Todas essas lutas podem estar conectadas pela transformação da cidade em ambientes mais humanos, democráticos e sustentáveis. Agora, Daniel, o que vocês acham dessas ações? A gente fica na sede aqui, nossa sede é colocada no centro, coração da cidade mais barulhenta, para ser um ponto de resistência. Então, assim que você falou, passou um carro aqui, eu não consegui te escutar. Não. A pergunta é, por que vocês acham necessárias todas essas ações? É, a gente acredita que as ações, elas vão mostrar a força política de se organizar enquanto sociedade, e essa força política é que é necessária para a transformação. Então, seja o trabalho de base, que acontece no Bota para Rodar, onde a gente está também em contato direto com a comunidade e trocando ideias e fortalecendo o que é bicicleta, a gente percebe que já é diário de lá, das comunidades, dos locais que a gente vai, a gente percebe que já tem uma percepção da violência no trânsito, só que muitas vezes isso não chega na mídia, não chega no que o pessoal costuma chamar de opinião pública. E se tem a opinião pública, como, por exemplo, tudo que um motorista fala. Então, dizem assim, reduzir as velocidades máximas é impopular. Não é impopular, só alguns motoristas irresponsáveis não gostam. A maioria deles vão ser favoráveis à redução das velocidades máximas para ter um trânsito mais seguro e para fluir melhor. Mas as pessoas acham que projetam que a sociedade é formada por um dono único de automóvel que gosta de atrapalhar todo mundo. Então, a gente faz esse trabalho de base para poder fazer esse tipo de transformação. A gente faz as nossas pesquisas muito porque a gente acredita que a incidência política, ela é importante que ela seja feita mediante dados, mediante o materialismo, mediante aquilo que a gente percebe nas ruas, consegue provar com os dados. Então, a gente sempre foi baseado na ciência, a gente sempre estudou bastante o que acontecia, e não é à toa que a gente existe, porque é não só legal, né, a bicicleta no sentido legislativo de estar na lei, como ela é prioritária de acordo com essa lei, e como a ciência prova que é o veículo que tem a maior eficiência energética no deslocamento. Então, essa eficiência energética vai contribuir com a redução dos gases de efeito de estufa, essa redução de energia que também contribui com uma cidade mais segura, porque é menos energia transitando. Esse trânsito de energia, ou seja, um veículo pesado, rápido, ele é perigoso para todo mundo, e a gente acabou transformando nossas ruas das nossas cidades, que eram espaços de convivência, em simplesmente em vias, ou seja, aquele espaço que as pessoas só passam e deixam de conviver, deixam até de conversar, como a gente estava aqui falando. Eu mal te escuto, às vezes, por causa de um trânsito rápido aqui fora. É, vocês utilizam muito a carrocracia, né? O que seria a carrocracia? De onde vem essa ideia? Bom, a gente até estudou isso um pouco para saber de onde que vinha, né? A gente falava até com certa naturalidade. No que a gente pesquisou, veio a partir de um blog chamado Apocalipse Motorizado, que é o blog com o nome de um livro que a gente tem como a Bíblia do cicloativismo, está até aqui atrás na prateleira. Aqui atrás. E a carrocracia, ela depois foi estudada mais profundamente, já virou tese de doutorado lá na Bahia. Mas ela é basicamente esse sistema onde a gente centraliza as nossas cidades em favor somente do uso do automóvel. É quando a gente pega e tenta transformar toda a cidade para que seja viável uma ideia absurda de que todas as pessoas irão utilizar automóvel. Essa ideia é inconcebível, e o Apocalipse Motorizado mostra isso, e fazendo inclusive uma comparação, e não sou eu, tá? Ivan Illich, né, conhecido por Sociedades Sem Escolas e tal, ele escreve um artigo chamado Energia e Equidade, que está nesse livro, e ele contextualiza que as casas... seria inconcebível a gente pensar que todas as pessoas poderiam ter uma mansão à beira-mar. Mas é difícil da gente imaginar que é impossível também que todas as pessoas possam ter um automóvel. O automóvel é a mansão da cidade. É uma pessoa ou uma em 1,5 pessoas, que é a média da nossa cidade, 1,2 pessoas por carro, utilizando um espaço de 12 bicicletas, né, de vários 20 pedestres, né, e 3 carros
ocupa um espaço de um transporte público, só cabe mais de 100 pessoas dentro de um ônibus, e por aí vai. Então, a gente tenta transformar isso de uma forma viável, e é impossível. E essa impossibilidade é que busca a corrogacia, tentar fazer isso. Mas só vai estar favorecendo os sistemas capitalistas da indústria automobilística e da indústria do petróleo, que são indústrias destrutivas para a sociedade como um todo. Agora, Daniel, por que vocês acreditam que seriam um contraponto, né, uma solução para a carrocracia? A bicicleta, ela, como eu te disse, né, ela é o veículo mais eficiente já inventado, e ela é assim, a coisa mais eficiente que eu acho que existe na natureza, pelo que a gente pesquisou. Foi assim que eu me tornei ciclista. Quando eu vi um gráfico, eu sou engenheiro, quando eu vi o gráfico ali do transporte de massa pela energia, né, pelo transporte do peso, pela energia, que eu vi que a bicicleta era uma coisa impossível de bater assim. E aí, ela tem essa eficiência, né, da energética, a eficiência do espaço, e ela é um veículo ainda que te dá autonomia de deslocamento. Ou seja, você escolhe seu horário e o seu percurso a ser feito quando você sobe na bicicleta. Então, a bicicleta, ela serve diretamente como contraponto ao automóvel, que é um veículo que a pessoa tem a autonomia de escolha do seu tempo e da sua rota, né? Não mais do tempo, né? Porque fica parado no engarrafamento, mas na propaganda do automóvel tem a autonomia do seu tempo e da sua rota. E a bicicleta é esse contraponto, ela faz a mesma coisa que o automóvel faz na cidade, esse deslocamento que o automóvel faz na cidade, ou seja, o deslocamento autônomo. Só que ela tem muito mais vantagens, né? Porque ela é realmente autônoma, porque você só depende da sua força, ou seja, a sua própria energia, aquilo que você ingere, você transforma no seu deslocamento, diferente do automóvel, você tem que ingerir aí massas de dinossauros apodrecidos de milhões atrás. Então é isso, a bicicleta, ela faz. E aí a gente vai vendo várias outras coisas que a bicicleta faz que o automóvel não faz, e é esse contraponto. O automóvel é uma caixa enclausuradora, né? Ela deixa todo mundo alheio à cidade, você fica preso dentro de uma caixinha ali, e você fecha o vidro, e você escuta os sons que você quer, e você ajusta seu clima, então você se isola completamente da cidade. Então, a pessoa que usa automóvel e que mora no prédio e usa um trabalho e acaba indo para o shopping, você acaba sem viver a cidade, você vive em poucos espaços privatizados que existem. A bicicleta não, ela te dá essa externalidade, você está fora dessa caixa. Então, essa liberdade. Você sente o cheiro da cidade, você sente o vento no rosto, você conversa com as pessoas, e essa era a coisa que mais me impressionava quando eu vendi meu carro para andar somente de bicicleta, né? Isso lá em 2011. Isso era a primeira coisa que eu percebi, rapaz. As pessoas olham no olho das pessoas, elas conversam com as outras. Mesmo que você não converse, quando você vai interagir num cruzamento, você olha para a pessoa olha para você, e você interage, o próprio olhar é uma conversa, né? Então, ela te entrega a cidade de volta, sabe? Então, ela é esse contraponto. E, como tu falei, um contraponto energético, né? Que acaba que a gente acaba com essa combustão, acaba com essa ocupação excessiva. Essa ocupação excessiva do espaço do carro acaba pavimentando a nossa cidade, tirando rios, tirando florestas, tirando espaços que antes deixavam a gente mais refrescante, né? Eu digo que Recife não é quente, né? Recife é impermeabilizada com veículos quentes em cima dela, né? Mas a gente podia esfriar a nossa cidade e tudo mais. E é isso, ela traz isso, né? A gente tem a catraca e coração como símbolo, que a catraca te leva, né? Ela te impulsiona, e o coração, porque realmente acho que traz essa humanidade da bicicleta, nesse contato com as pessoas. Com o carro, não. A gente vê os vídeos na internet, as pessoas se agridem com os carros. Tem até aquele velho desenho de 1950 da Disney, que o Pateta, ele fora do carro, ser dócil, incapaz de matar uma mosca. E ele dentro do carro, ele vira um monstro e não quer saber mais ninguém. Tudo mais. Desde 1950 para cá, isso não muda, não vai mudar de 2020 para 2070. Não. Perfeito, Daniel, perfeito. Agora sim, quando a gente fala de bicicleta, um dos pontos que sempre surge na discussão é a questão da infraestrutura urbana, né? Na sua visão, como é que você descreveria a situação atual das ciclovias e das ciclofaixas aqui em Recife? Olha,
Olha, o primeiro ponto que a gente sempre trabalha nisso, e retomando essa questão, que as cidades foram tomadas das pessoas para entregar ela a os poucos donos de veículos automóveis. Vou dar um dado aqui interessante, que uma em cada 10 pessoas do Recife usam automóvel para o trabalho. Uma em cada 10. A gente acha que é muito mais por causa desse volume que eles passam, esse barulho que eles fazem. O transtorno que traz é tão grande que você acha que é muito, que é a maioria, mas é uma minoria. E, então, a gente tem que perceber que a nossa cidade, como eu falei, foi construída para as pessoas tentarem andar de carro, porque é impossível construir uma cidade para os carros. Los Angeles é prova disso, é impossível. Bom, tendo em vista isso, eu queria deixar bem claro. Estrutura cicloviária, ciclovia, ciclofaixa, é uma concessão das pessoas a existência de carros em alta velocidade, em alto fluxo. Vou repetir, é uma concessão a gente dizer assim, ah, eu permito que existam automóveis em alta velocidade e alto fluxo, e, portanto, eu tenho que dotar as demais pessoas que estão fora dela de um estrutura que eu as proteja, que é o caso de uma calçada, por exemplo. Então, isso é muito importante, esse conceito. A gente não está pedindo nada mais do que dizer assim, a gente está concedendo que vocês existam com carros, porque tem pessoas que vão defender que a inexistência do automóvel, o que eu acho justo, já que ele traz trânsito para as pessoas. Mas haja em vista a impossibilidade de vislumbrar isso no futuro próximo, vamos trabalhar com ciclovia e ciclofaixa. As nossas ciclovias e ciclofaixas nas cidades, elas estão repetindo a lógica da quilometragem pela quilometragem, a ampliação de uma malha para contar quilômetros e vender isso para para o pessoal do meio ambiente, do internacional, dizendo que estou ampliando minhas estruturas cicloviárias, que cheguei a 200 quilômetros e tudo mais. Mas quando a gente vai analisar as estruturas, isso é uma balela. A exceção da ciclovia da Agamenon, que foi uma grande vitória para a gente reforça aqui, grande vitória a ciclovia do movimento cicloativista, a exceção de poucas estruturas como essa, as outras são uma não tem sido essa concessão que a gente está dizendo, não tem sido esses colocados nos espaços mais perigosos e maior fluxo, que é para que serve a estrutura cicloviária. Aí eu vou dar um exemplo de algumas. Primeiro que a gente tem 40 quilômetros de ciclorrotas. Para explicar para todo mundo aqui, ciclorrota é uma pintura que fazem no chão e as ciclistas e motoristas dividem o espaço. Então, não é nada mais do que uma rua pintada, o que não muda em nada a segurança de ninguém, não atrai ninguém. Ela deveria ser somente utilizada como uma forma de sinalizar para ciclistas que deixa a ciclovia para esta outra ciclovia, vocês podem fazer esse caminho por essa rua, calma, que é de boa, você vai se conectar. Era para ser isso. Mas eles colocam onde? Na rua do Riachuelo, compartilhando com BRT. Então, eu quero saber, quem é o gestor público que acha que consegue colocar seu filho ou sua filha para pedalar na rua do Riachuelo, dividindo com o BRT? Na Avenida Beberibe, gente, uma das vias mais perigosas do Recife, a Avenida Beberibe. E tem uma ciclorrota lá. Então, veja, olha os tipos de estrutura que a gente está colocando. Em segundo, a nossa crescimento de estrutura está sendo praticamente baseado em ciclofaixa, que é o segundo nível de proteção. Ciclofaixas não são protegidas, não são recomendadas pelo Plano Diretor Cicloviário, não são recomendadas pelo Manual Bicicleta Brasil, que é um manual de 2007, não são recomendadas de canto nenhum. Porque elas são uma estrutura de baixo nível de proteção. Então, o que acontece com essa estrutura? Primeiro, muito invadidas por motoristas, muito invadidas por motociclistas, porque é fácil de invadir. E aí, quando elas estão nessas vias que deveriam ter uma ciclofaixa, porque é uma via de menos fluxo, menos velocidade, como uma estrada de encanamento, uma rua do futuro, elas estão até bem colocadas numa expressão de melhor segregação. Então, se colocar prismas de concreto, aquele gelo baiano e tudo mais, elas são uma faixa na via, né? Mas onde é que eles estão colocando essas ciclofaixas, Rivaldo? Eles não estão colocando a ciclofaixa na paralela da General Polidoro. Ora, quem conhece a General Polidoro sabe que é uma via perigosa, tem muito fluxo, gente, tem muita loja, tem muitos destinos. Eles botam na paralela, que é uma via muito calma, é uma via de prédios de baixo tamanho, né? E sim, que a via era anteriormente utilizada para o motorista estacionar ali. Às vezes é uma via que uma criança joga bola, como é a casa da Marquês de Abrantes. Então, vê, uma via que antes as crianças jogam bola, pô, na via, qual o perigo que essa via traz, que eu preciso proteger o ciclista de ciclofaixa? Então, essa política está sendo colocada. Então, essa exceção de uma ciclovia da Agamenon, uma ciclovia aqui da Rua dos Palmares e tal, a gente está vivendo esse crescimento de estrutura cicloviária
baseado em ciclistas como cidadãos e cidadãs de segunda classe. Porque a gente não merece um Abdias, não merece uma Caxangá, não merece uma Mascarenhas, sabe? Tipo, pô, a gente é segunda classe, só motorista pode transitar nessas vias largas e cabe tem muito espaço para tudo, e morre muita gente, principalmente. Avenida Recife, estão prometendo motofaixa. Só que a gente tem projeto de ciclovia desde 2014. Né? Ainda em andamento, né? Ainda em andamento. Exato. Então, assim, não tem faixa exclusiva de ônibus no local e vão botar faixa motofaixa? Não, pelo amor de Deus. É tipo, é a inversão completa da pirâmide da mobilidade, onde a gente tem que priorizar os modos pé e bicicleta, depois os modos coletivos, modos de carga, para aí sim chegar nos modos individuais motorizados. E esse reflexo que a gente está vendo nessas mostras de trânsito são reflexos dessa política, que bota motofaixa e não coloca faixa exclusiva de ônibus, que bota, faz plano de circulação no centro, mas que não faz ciclovia nas locais prioritárias. Então as pessoas vão migrar para veículos mais pequenos, a moto, e vão acabar aumentando as motos no trânsito. Os motociclistas, eles mesmos, e os motoristas, os demais modos que estão fora do geral, né? Às vezes morrem 6 pessoas no carro. Sim, sim. Foi muito interessante essa sua fala, e foi interessante você também ter tocado na questão das mortes no trânsito, né? Dado o cenário de 6 mortes de ciclistas em um mês e os protestos recentes da sociedade civil, como é que você avalia as políticas e a atuação da CTTU e da Prefeitura no que diz respeito à proteção dos ciclistas? Quando a gente pega a política enquanto lei, enquanto decreto, estamos avançando. Realmente temos avançado. A sociedade civil fez muita pressão e a gente conseguiu construir uma boa política e plano de mobilidade urbana. Vocês podem pesquisar. É a lei, se não me engano, 18887, talvez, de 2021, promulgada pelo atual prefeito. Certo? Sim. Essa política a gente construiu junto com a prefeitura, não só a Messico, com a sociedade civil. É, realmente foi um processo longo, angustiante de tão longo, mas realmente foi participativo, né? E chegou à conclusão de coisas como precisamos reduzir as velocidades máximas nas vias, nas avenidas, para 50 km por hora. Ora, Daniel aqui quer baixar para 30, mas o que a gente conseguiu foi 50, certo? E isso é o que foi acordado na sociedade, que foi aprovado pela Câmara dos Vereadores. Mas desde 2021 para cá, não baixaram. Então, veja, a política, enquanto lei, está bem. O problema é que os gestores, o prefeito e a CTTU, a presidente da CTTU, Cassiano, não querem baixar as velocidades máximas das vias. Não querem deixar um ano a gente sem a fiscalização eletrônica, o que levantou as mortes no trânsito. Estruturas cloviárias nas vias adjacentes da prisão e não na volta, com faixas exclusivas de ônibus, né? A Praça do Serrão, a opção de calçadas tem sido nos principais corredores de transporte, até onde eu tenho visto. Isso tem sido uma boa política, né? Mas é isso. Então, dado esse cenário, o que é que quem usa as ruas? São pessoas alheias, são cidadãos comuns, não estão imersos ao mundo da mobilidade, não tem uma prateleira de leitura e tudo mais. Essas pessoas, como é que elas agem? Ora, se eu faço o parquinho, se eu dou a bola, se eu construo as traves e digo, olha, menininho, é tudo para você. Esse menino mimado, que é o motorista, vai jogar a bola do jeito que ele quiser. E no momento que alguém tomar a bola dele, ele vai reclamar, dizer que foi falta, pega a bola e vai embora, que é o que chama a indústria da multa, né? Então, isso é que está acontecendo na cidade. Nós estamos mimando motoristas e motociclistas para andarem em altíssima velocidade, para usarem as vias, não pararem nenhuma... Pô, Rivaldo, 12 anos da mesma gestão da CTTU e você não consegue atravessar uma faixa de pedestre. Se gasta 10 milhões por ano com os amarelinhos, 10 milhões por ano com agentes de trânsito, e eles ficam parados nas faixas semaforizadas. Eles não ficam lá não semaforizadas, orientando os motoristas a pararem. Eles não orientam os motoristas que vão entrar fazer a rua.
a função do semáforo é essa, você já segue, é vermelho para, e vermelho para, segue. Então, assim, a nossa política está simplesmente o motorista, e o que é que eles fazem no semáforo também, né? E quando abre, manda correr. Então, aí, isso que morreu. Só deixa tem um resultado nisso. O amor das mãos do trânsito. Perfeito. Deixa eu só me interromper rapidinho, porque a sua internet está um pouquinho instável. A gente está fazendo uma conexão via... Só para lembrar o ouvinte aqui, a gente está fazendo uma conexão via Skype, via internet, e pode ser que dê algum probleminha às vezes com a conexão, enfim. Mas aí, Daniel, como o tempo da gente já está finalizando, eu gostaria de fazer uma última pergunta acerca do papel dos coletivos e dos grupos locais. Qual que é o papel desses coletivos na promoção do ciclismo e de uma cidade mais humana, hein? Os coletivos, eles nascem exatamente das ilegalidades que o próprio poder público comete. A Meciclo, ela se legaliza, se coloca seu CNPJ para funcionar, para dizer, a gente está dentro agora da legalidade e dizer para vocês, agem na ilegalidade, o poder público age na ilegalidade quando age desse jeito. Por que digo isso? Só perceber, não existe a AME Carro, não existe a AME Moto, não existem as associações que já estão dentro da coisa prioritária. Agora existe a Meciclo, por quê? Porque a gente está aqui tentando respirar, tentando se mover com segurança na cidade, tentando que essa cidade não seja afundada devido ao colapso climático que se aproxima. Então a gente está aqui. O papel nosso é realmente reivindicar minimamente o cumprimento da legislação, da Constituição, da política nacional, da política municipal de mobilidade, né, dos decretos como o manual de desenho de ruas. A gente está pedindo isso. Assim. Então, o papel nosso é um papel de criação de uma cultura. Né, a gente cria culturas e subculturas e a gente cria as utopias. A gente mostra que é possível... É possível a gente alcançar uma transformação nessa cidade quando a gente faz nossas ações, e é a partir desse papel que a gente faz também as nossas cobranças pela transformação da cidade. Então, mais uma vez, a gente está aqui para realmente conseguir que a nossa cidade seja uma cidade melhor, né? E por isso a gente quer que mais e mais pessoas venham, e quem pode se associar à Meciclo, é gratuito, e quem pode mais ainda pode contribuir financeiramente com a Meciclo, de forma que a gente possa ampliar a nossa luta. Só um dado interessante, a cada R$15 que a Meciclo ganhou, a gente converteu em 1 quilômetro de estrutura cicloviária nessa cidade. Então, a gente agora quer não só qualificar essa estrutura, como ampliar ela para as avenidas. Então, toda a contribuição é um impulso para a gente transformar a cidade. Que massa, Daniel. A gente agradece muito a sua presença aqui para falar sobre um tema tão importante e dizer que o tempo da gente é tão curtinho, porque era um papo que dava para a gente falar o dia todinho aqui. E passar a última palavra para você, como é que a gente pode se associar a Meciclo, como é que você nos diz aí? Para se associar, vocês podem querocer.meciclo.org, aí você passa a ser uma pessoa associada, e você pode também contribuir participando tanto nossos grupos de trabalho, das nossas ações mais de ponta, onde o voluntariado é muito importante, mas também participando das nossas reuniões. Aqui nós trabalhamos muito na horizontalidade, na troca de conhecimento, para que a gente possa fazer essa transformação da sociedade. E eu quero que todo mundo, principalmente quem tem coletivo, possa assinar a nossa carta que a gente está pedindo por um Recife sem mortes no trânsito. Então, quem tem coletivo, vá lá em amecico.org, e aí vai em projetos, e aí tem lá por um Recife sem morte no trânsito, você pode lá assinar a nossa carta. Já mais de 150 coletivos e blocos e associações, e, enfim, grupos internacionais estão pedindo pelo fim dessas mortes no trânsito, que têm sido sufocantes para o movimento. É tão acolhedor a gente ver entrevistas como essa, onde a gente possa abrir mais esse espaço e falar sobre isso, porque tem sido pesado para quem é associado, Meciclo, que está trabalhando mais tempo. Para você ter ideia, ontem um ex-coordenador da associação foi atropelado, né, quebrou o braço. Né? Hoje, uma pessoa associada da Meciclo foi atropelada, ainda bem que só teve danos na bicicleta. Então, veja, pessoas próximas a gente, porque a gente não conhece todas as pessoas que pedalam.
Mas veja, duas pessoas associadas foram atropeladas, todas as noras da minha mãe foram atropeladas na mesma ciclofaixa, para você ter ideia. Né? Eu já fui atropelado num local onde eu conheço 8 pessoas que foram atropeladas. A gente não conhece todo mundo. As estruturas cicloviárias que a gente está criando aqui estão espantando os ciclistas, porque se não é os malucos da bicicleta que se mantém pedalando, as pessoas novatas, né, vão acabar evadindo da bicicleta com esse tipo de estrutura e com esse tipo de notícia. 4 mortos no Recife, 2 em Jabotão em menos mês, todas por motoristas profissionais, motoristas de ônibus, motoristas de moto, de aplicativo, né, que foram mortos aqui. A gente está fazendo o que a gente pode, seja homenagem, seja protesto, e vamos crescer essa luta para que o prefeito possa cumprir o que a gente pede nas cartas e no manifesto. Obrigado, viu, Rivaldo? Nada, eu que agradeço, Daniel. Tivemos uma conversa sobre ciclotrânsito no Recife com o coordenador da Associação Metropolitana de Ciclistas do Recife, Daniel Valença. Vamos para um rápido intervalo, mas voltamos já já com mais O Que Tem Para Hoje.